toute la foule est animée. Tous les joueurs déterminés. Allez les hi-fi, montrez-nous vos capacités. La foule est animée, tous les joueurs déterminés. Basket, êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Notre équipe est une famille, faut gagner pour nos amis. Et la victoire nous anime, car on a peur de personne. Parfois l'histoire est fragile, on ne lâche pas, on agit. Car le basket est magique et on a peur de personne. Sous le panier, sur le parquet, prêt à gagner sous le panier, on a peur de personne. Êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Basketeers. Vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis. Oh, não! O meu colar da sorte! O feijão acabou de se partir! Ah, não é grave. Não precisas de um amuleto para seres boa jogadora. Dá cá isso! Vou colocá-la aqui no pedestal ao pé da estátua de Squeaky. Obrigada, Carlos! Quarenta e cinco, quarenta e seis, quarenta e sete, quarenta e oito, quarenta e nove, cinquenta. Cinco minutos de descanso. Vou ver se consigo arranjar o meu colar. Oh, não! Desapareceu! Ainda falta muito. Estamos quase a chegar. Vixe! Cá está. Acabei de descobrir o site dos Maias. Boa! Um vídeo! Os Maias são uma das melhores equipas da competição. O truque especial deles é o tiro Quetzalcoatl, mas não encontrei mais informação relativa a eles. Exceto que parecem invencíveis em campo. Já viram as roupas deles? Muito antiquadas! Nós somos os Maias e vamos pulverizar-vos! Só isso? Não aprendemos absolutamente nada. Informei-me sobre eles. Joga um basquete muito particular, parecido com o Poc Tapoc. Hã? Poc o quê? Poc Tapoc. Era um jogo de bola muito popular no antigo Império Maia. Queres dizer que não vamos jogar basquete? Vamos, mas numa versão moderna e antiga ao mesmo tempo. Por enquanto não sei mais nada. Não faz mal. De qualquer modo, vamos ganhar. O meu balão é maior que o teu. Oh, sim! Isso é nojento, está em todo lado. É pastilha elástica da piteira. Da piteira? É uma planta da América Central. Encontra-se normalmente nas... Chegamos! Ué! Então estamos no campo de jogo? Aqui só há ruínas. Olá. Olá! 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 Ah, Carlos, já faz muito tempo! Ainda não conseguiste livrar-te disto. O basquete é a minha vida. Que bom voltar a ver-te, Tony. Tornaste-te um grande jogador. Para um jogador de basquete, até sou pequeno. É a pastilha elástica de piteira? Como é que adivinhaste? Lamento imenso. O meu cão adora piteira. Não é verdade, Buluk? Então, onde fica o campo? Ali. Então não estavam a gozar connosco? Claro que não. Estão num campo oficial da Federação. Para ser completamente franco, para mim, esta nova moda do basquete poc-tapoc é um pouco irritante. Mas o que é que queres? O pessoal daqui adora o folclore, o retorno às origens e tudo isso, e eu alinho.
O cesto está a 5 metros do solo. Além disso, está na vertical. Vamos precisar de uma escada de bombeiro para marcar. Mas vocês já viram a forma do campo? É impossível jogar ali. É claro que é possível. Ah, sim? Então quero ver isso. Vamos mostrar-vos. Ali! É Itzel! Ela consegue esquivar-se por entre os adversários como uma serpente. E lá está o Tikal, a nata da nata, a 15 metros. Vocês viram de onde ele marcou? E ali está o Pakal, o nosso pivô. Chamamos-lhe a Fortaleza. E aquele é o Alak, de sobrenome o Jaguar. A corrida dele é fenomenal. Que cena! Muito impressionante. Ai, vai na direção errada! Espera, já vais ver. E ali vai Quetzal, o capitão da equipa e o especialista no tiro Quetzalcoatl. Do quê? Do tiro Quetzalcoatl, o ataque da serpente de plumas. Bravo, Maias. Bela demonstração. Vocês levam o jogo a outro nível. O jogo da manhã vai ser duro. Vai ser duro derrotá-los? Estás a delirar. Vai ser impossível. Vamos fazer figura de parvos. Completamente idiotas. Ei, olhem. Squeak, nossa protetora bem amada. Traz-nos a vitória amanhã. E se quiseres, ajuda-me a encontrar o meu colar da sorte. O que é que estão a fazer? Imploram à deusa Squeak. Esta também é uma nova moda entre os adolescentes. Invocar os deuses maias antigos para tudo aquilo que fazem. Eu acho isso muito fixe. É superstição. Quando vencemos um jogo é graças ao nosso talento e trabalho. Se não acreditas nestas coisas, porquê é que tens essa cena na cabeça? Isto é porque me dá um certo estilo. Eles vão ridicularizar-nos. Eu cá acho que nós podemos ganhar. Eu também. Ora, vocês sonham. Este jogo é um desafio. Um desafio que podemos vencer ou podemos perder. O que é que vocês escolhem? Vencemos o jogo! Vamos transformar os maias em puré! Em maionese, mas é... Vá, vamos começar com lançamentos de 2 pontos e 3 pontos. Oh, não! É impossível assim! Vá, vamos continuar! Nunca iremos conseguir. É fisicamente impossível. Ai, sim? Vejam. Se eu consigo, vocês também conseguem. Já chega por hoje, High Five. Trabalhámos muito, temos de recuperar as forças. Vamos jantar. Então, achas que vais fazê-los ganhar o jogo? Sabes quem eu sou? Sabes quem eu sou? Bolas. O que estás a fazer, Leo? Foi um acidente, Tony. O ataque da serpente de plumas é baseado na equação de Bloomfield. Mas eu acho que podemos fazer melhor utilizando o teorema de Kavanagh. Reparem,
Se mandarmos a bola contra a rampa a uma velocidade de 63 km, num ângulo de 48 graus, devemos conseguir marcar em 14 saltos. O que é que vocês acham? Então, High Five, estão preparados para aprenderem a lição? Nós é que vamos dar-vos uma lição. Sim, graças ao Teorema de Kavanagh. Nós vamos... graças a quem? Ao Teorema de Kavanagh. Trata-se de uma interpretação muito abrangente do fenómeno. Deixa lá, Stella. Não é importante. Tens razão, Rudy. Não devemos revelar-lhes os nossos segredos. Antes do jogo começar, o Léo tem uma coisa para vos dizer, Maias. Então, vá lá, Léo. Anda com isso. Eu estraguei um bocadinho a vossa mascote, a deusa Squeak. O quê? Foi um acidente. Eu tentei arranjá-la, mas... A estátua desapareceu. Devolvam-nos a estatueta. Ei, nós não temos essa cena. Mentiroso. Vocês roubaram-na para nos enfraquecerem. Repete lá o que disseste. Parem. Parem. Eu não jogo sem a estátua. O contrato fica anulado. Eu também. O quê? O quê? Vocês perderam a cabeça. Nós não precisamos daquela estátua para ganhar. Tecnicamente, se eles desistirem, nós ganhamos, não? Não me agrada nada vencer assim. Eu quero ganhar, como de costume. Pois, eu também. Temos de encontrar a estátua e jogar a partida. Sim, mas como? Eu cansei. Bom, diz lá, estamos a ouvir. Então. Itzel, tens que me emprestar o teu cão. O meu cão? Mas que história é essa? Porquê é que precisas do Buluk? Vamos usá-lo para encontrar a estátua. Ela está coberta de pastilha elástica de piteira. Por isso, como ele adora isso, só temos de fazê-lo... pastilha elástica. Ele vai levar-nos direitinhos a ela e ao ladrão. Como nos filmes. Anda, vá lá, Buluk. Cheira, cheira. Leva-nos à estátua. Ele tem uma pista. Vamos segui-lo. Vocês vêm? É claro que não. Está a ir em direção ao templo. E então? Vá morrer de medo. Ninguém entra lá, nunca. Não traz boa sorte. Está cheio de espíritos malignos. E se os incomodamos, vêm assombrar-nos até ao fim dos nossos dias. Não quero saber. Bom, então, vamos. Eu vou. Espera. Não faças isso, Itzel. Vais atrair o azar sobre nós. Não vou deixar o Buluk sozinho com aqueles. Ok, vamos lá. Adoro ruínas antigas. Aprendemos sempre coisas novas. Rudy, Mia, venham por aqui. Temos de tentar levantar-lhes um pouco a moral. Tremam, espíritos malignos. Aqui estamos nós. Isto aqui é brutal. Vejam, uma aranha. Ai, eu odeio aranhas. Ai, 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 ai. Espera, vou tirar uma fotografia. Estás louca? Tu estás louca? Mas já agora, por que não damos meia volta? Tu também tens medo? Quem? Eu? Estás a gozar? Uau, brutal! Como é linda esta serpente! Quem é o jogador de basquete que conhece todas as suas lições? O Tony Parker!
Não se mexam! Eu vou levantar esta cena! E nunca estar ao corrente. Vão avisar o Tony. Nós vamos encontrar uma maneira de sair daqui. Ok. Oh, isto está a deixar-me louco. O cão tem uma pista. Ai, o caminho não é uma saída. É estatueta. E o colar de Itzel. Ah, incrível! São as combinações do Pok Ta Pok. Esperem, parece indicar uma espécie de mecanismo de saída. Olhem lá, pessoal, vocês não querem experimentar? Stella, acho que estamos prontos. Então bora lá! Sabes qual é a diferença entre um espelho e um idiota? Um espelho! Um espelho reflete! Os outros estão presos no templo! Depressa! O quê? Os deuses estão descontentes! Incomodamos os espíritos! Nada de pânico! Está tudo bem! Além disso, encontramos a estatueta! Foi o Buluco que a trouxe por causa da pastilha elástica de Piteira! Está enterrado no templo, num esconderijo! E também foi ele que descobriu o colar de Itzel! Boa! Mas da próxima vez, evitem brincar aos aventureiros, está bem? Uou! Estamos desolados, Hi-Fi! Acusámo-los sem razão! Deixa-te disso! Estão desculpados! Então, vamos jogar ou não? Tony, eu sei como podemos ganhar! Está tudo aqui, olha! Ei, diria que eles aprenderam a marcar. Pirâmide! Ah! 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 Ah!
Vocês estão a portar-se muito bem, mas há um problemazinho. Estamos a perder. Exato. Por isso temos de descobrir uma maneira de neutralizar Halak, a mola humana. Temos de pôr à prova a outra fase do jogo que eu fotografei. Eu não aqueci. É perigoso. Deixa estar, Tony. Nós tratamos disso. Vocês não a conheciam. Os i5 vão com 2 pontos de avanço. Já só faltam 15 segundos. Ei. Atenção, é o lançamento da serpente de plumas. Tenho uma surpresa para vocês, Maias. Completamente recuperada e colada com super cola. Mas acho que vocês já perceberam que não precisam dela. Oh, obrigada, Stella. Certamente tens razão, mas por via das dúvidas vamos conservá-la. Ou não.